Aqui a gente tomava banho, do outro lado também tem uma, tipo uma cachoeirinha, a gente tomava banho, as frutas, as verduras, as coisas que eu fazia era tudo daqui da ilha. Vocês comiam peixe todo dia? Comia. Sim. Todo dia. Todos os dias. E assado, moqueca, todo dia. E qual que é a sua esperança de vocês hoje? No rio, nenhuma. Nenhuma. Isso aqui nunca mais volta ao normal. Esse, nunca. Mataram ele. Ouve o barulho no rio, meu filho. Deixa esse som te embalar. A lama de rejeitos levou 16 dias para descer o Rio Doce e chegar até o mar. Ela atingiu o litoral capixaba e continuou subindo pela costa da Bahia até chegar ao arquipélago de Abrolhos. Nesse caminho, foram muitos os pescadores prejudicados. No dia 8, a lama passou aqui. Inclusive, passou aqui no sábado. Os peixes começaram a pular, sair fora d'água, desesperado, peixe morto aqui. Ficou mais ou menos uns 15 dias. Essa área toda nossa, era urubu por todo lado. Acho que até os urubus estavam escolhendo os peixes. Mesmo 5 anos depois da passagem da lama, Nivaldo vem ao rio todo dia. É que a terra que ele tem, uma ilha, é o patrimônio que restou. Da Renova, fundação criada pela Samarco, que responde pelas ações de reparação, os pescadores recebem R$ 1.500, valor bem menor do que o Nivaldo ganhava com a pesca. Na ilha, ele planta, cuida da roça, mas nunca mais pescou. O que mais nós pegávamos na época era dourado, cascudo, traíra, pacumã, tinha pegava todos, né? Tilapa, curimba. Hoje é difícil ver um. Tem, mas alguns. E eu não tenho coragem de comer.